You and I go hard at each other like we're going to war. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get sick. Tem aquela festa super especial e que é um vestido bacana. O lugar é aqui na Antonieta, é claro, a Antonieta que trabalha com vestidos prontos e também sob medida, não é, Cami? Isso. E hoje nós vamos falar em especial para aquelas mulheres que procuram vestido de manga. Sim. Não é? Agora, principalmente, né? Então, tá fazendo um inverno bem rigoroso e tá vindo as festas, né? Tem formatura, alguns casamentos nessa época. Então, hoje a gente vai mostrar uns vestidos com manga. Com manga. Não, e tem mulheres que até gostam de um vestido com manga. Ah, sim. Tem várias que já, inverno e verão... mostrar o braço, né? Inverno e verão querem daí com uma manguinha. Daí tu não precisa ter que estar botando um encharpe, alguma coisa por cima, que vai, às vezes, te limitar os movimentos, não é, Cami? Com certeza. E a manga, ela não é mais sinônimo só, assim, de pra mulheres mais velhas, não. Quem quer esconder o braço, né? A manga também é um truque de styling. Com certeza. Hoje em dia, elas estão super em alto, mangas fluídas, mangas vazadas. Então, é bem isso que tu falou, pra evitar de ficar levando estola, casaquinho e ficar segurando a festa inteira, vai com um vestido de manga. E a gente se sente bem segura em função dos braços. Gente, olhem que bacana. Pegamos um estampado. Esse vestido aqui, esse vestido tá bárbaro, né? Ele é lindo, a estampa dele é bem fina. É um vestido bem legal, tanto pra casamento quanto pra formatura. Né? Às vezes as pessoas têm um pouco de medo de usar a estampa no inverno, mas a estampa veio pra ficar. Não, a estampa veio pra ficar, não. Eu acho que não tem mais essa regra, estampa só verão. Exatamente, né? Assim como e a questão floral, das cores, né? Ai, cor clara no verão, cores escuras no inverno. Também não. Né? Não tem mais essa também, tal, cada vez mais democrático. O decote dele tá bárbaro. Sim, ele tem manga, mas ele é um modelo mais decotado. E lembrando que a Antonieta veste pra todos os tamanhos, não é, Cami? Sim. O que que temos aí do teu lado? Já separei dois modelos plus size. Esse aqui é um tamanho 46. Com manguinha, um bordado lindo. Super dá também pra, de olho naquele pra uma formanda. Lindo, né? É, saia godê também, que tá super em alta. Olha esse verde, gente. Esse aqui é um tamanho 52. Tem fenda. Olha que bonito. Também lindo. Com aplicação de renda, um modelo bem... E tem outra coisa, se você gostou de algum modelo que não tem no seu tamanho, vocês fazem, né, Cami? Exatamente. Olha esse aí, esse azul, que coisa mais esse linda. Esse que lindo. Não, que vestido elegante. Bordado chique. Olha que lindo. Perfeito, até pra uma formanda, mãe de noivo, noiva, enfim, né? Depende da proposta da festa. Bom, agora aqui vem um pouco de estampa. Ai, que escândalo isso aqui. Esse vestido é lindo. Isso aqui no corpo deve ficar lindo, não é, Cami? Olha que bonito, gente. Preto com prato, uma combinação bem elegante. Todo rebordado, as costas também tem bordado e transparência. Olha que lindo, a transparência vem até aqui embaixo. Uhum, modelo bem bonito. Então, ele deve vestir muito, muito bem. Sim, tá. Olha, gente, o que são de maravilhosos esses vestidos. Tecido leve, fluído, bem fluido, né? Um caimento, né? Bem elegante. Esse aqui também tem as mangas vazadas. E que daí a mulher pode abusar de uma clutch. Exatamente. Bem bacana, de uma joia legal, não é? Um sapato bem bonito, tá a maquiagem. Muito lindo. E também é um vestido que vai super bem para diversas ocasiões, né, Carmen? Não com fica certeza. Limitado só a eventos mais formais. Aqui tu pode jogar um casaquinho, uma jaqueta de couro. São incríveis. E usa num evento, num aniversário, né? Um jantar. Sim. E, gente, assim, ó, lembrando que aqui na Antonieta a gente já sai prontinha, não precisa nem bater perna procurando o sapato ideal pra cada vestido, não é, Cami? Porque tem tudo, então tu já sai pronta pra festa, não é? E se não encontrar o vestido pronto, a gente confecciona. Mas é quase impossível, né, Tem bastante opção. É quase impossível não encontrar. A Antonieta fica aqui na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com Hilário Ribeiro. Tá? Super fácil de achar. Tem estacionamento, tem manobrista. E tem, assim, ó, quantas opções, mais ou menos, aqui dentro prontas? Entre curtos e longos, quase 600 vestidos. É impossível não encontrar, né, Cami? E a Antonieta, ela veste desde a daminha até a mãe da noiva. Hoje, direto aqui do Pedro Taigo, nós vamos falar sobre um clássico.
A bota cowboy. Quem é que não ama? Ah, eu gosto bastante da bota cowboy, porque ela é bem... Ela é uma peça que todo mundo... Quem tem piton é sempre a primeira pergunta que tu... A primeira peça que tu costuma ter, é, né? É, é verdade. E é o que todo mundo gosta. E ela é confortável, não é? Ela é boa e eu uso no verão, né? Eu uso bota cowboy com bermuda, com short. Com vestidinho. Ah, eu acho lindo. Eu acho lindo cowboy com vestido. Uma coisa assim meio Coachella. É verdade. Olha que linda! Tu sabe que essa branca, eu fiquei até encantado, assim, com... Na verdade, ela é um gelo, ela não é bem branca. O que tem saído dessa bota? Bonita. Era uma peça que tá todo mundo querendo, assim, o pessoal tá Sim, alucinado. As pessoas se encantaram com o branco, não é? Com o sapato branco, a bota branca. Te confesso que eu tive receio quando eu fiz as peças brancas, porque tem muita gente que ainda não entendeu muito a ideia. Eu acho lindo. Eu acho, eu sempre usei. Sempre usei, desde antes de virar moda, entre aspas. Sempre gostei, eu acho que fica bem bacana. Ai, a Rubi é linda. Maravilhosa. E daí a gente pensa que acabou as maravilhas, olha o que é. Essa aqui, gente. Eu gosto da caramela. Essa é uma das cores que vem muito forte no verão, não é? Vem. São os tons terrosos. Então já é um super investimento. E eu tô fazendo agora no verão também uns tons que ela... Porque vai vir no verão, na verdade, tá vindo muito forte os tons terrosos e o neon. É. O neon tá vindo bem forte, eu tô fazendo umas peles que elas misturam o marrom, Ai, por exemplo, lindo. E tem detalhes neons, neon. Assim, então dá um contraste bem legal. Pois é, e agora é uma época que muita gente tá viajando em função das férias, e eu tô procurando a alça. A alça tá aqui dessa. E as pessoas querem aquela bolsinha atravessada que vai a qualquer lugar, que te deixa as mãos livres, não é? E nada como uma dessas aqui de enguia. Essa enguia, é de enguia. Não é, Pedro? Uhum. E ela vem, ó, gente, com essa joinha aqui. Esse broche é da Bruna Rema. Ele é lindo, bolsa todo com cristal. Linda, gente. Se ela é bacana, não é maravilhosa. Né? E o bom é que ela tem esse bolso aqui na frente, que tu larga o celular, olha ela a preta. Olha a preta, gente, que pra graça. Pra quem adquirir a primeira, o ideal é a preta. Ah, é uma preta. Não é? Preta que a preta é vai com tudo. E tu pode até dar uma bota nela com uma alça colorida. Pode, dá pra dar uma misturada. Não é, Pedro? A minha mãe, ela, por exemplo, agora já enjoou das alças, ela tá usando muito como clutch. Ela põe também, assim, como, que faz fica como uma pochetezinha. Legal, né? Essa aqui eu acho que é o grande tem que ter, porque ela tem o tamanho ideal, seja pra viajar, é pro dia a dia, não é? E você encontra, ó, tudo aqui no Pedro Taigo. O Pedro Taigo que faz sob medida pra você, que cria uma peça especial pra você, mas também tem aqui a pronta entrega, não é, Pedro? A gente tem várias peças e agora a gente tá com uma grade bem grande de todas as numerações, então provavelmente tem teu tamanho também aqui. É isso aí, tá esperando o quê? Vem aqui pro Beco da Barão, na Barão de Santo Ângelo, quase esquina com a Hilário Ribeiro. No fundo do beco, a gente entra no beco, ó, lá no fundinho tem uma escada com uma sacada linda que é do Pedro Taigo.